E aí galera, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui um pouco da versão 1.9, né? Eu já tô usando a fase beta da versão e eu vou mostrar o que eu achei mais interessante aqui na versão 1.9. O que eu achei interessante foi essa nova opção aqui no nosso inventário, que você pode colocar um item pra ficar na sua mão esquerda, né? Eu pensei que a tocha iria iluminar enquanto você vai andando, mas não, é só você ficar com o dedo direito que ela vai colocar, certo? Se você tiver com uma areia, só um exemplo, uma areia nessa mão aqui, tá? Vai ir areia. Mas se você ficar com a mão livre, colocar vai ser a tocha. Também tem a cabeça do Jojo, que eu achei bem louco mesmo. Bem louco! E esse troço que eu não sei o que é, mas chama Andy Rod. Não sei o que é isso, mas legal, né? Até pra fazer decoração. Tem esse novo bloco aqui, que acho que é do Andy, né? Eu vou pegar ele aqui no criativo, vocês verem. Chama Andy Stone Bricks. E esse meio bloco de Purple, não sei o que é isso. A escada de Purple. E esse bloco é a pilar, né? Como se fosse um quarto decorado. E o bloco normal, que é o bloco de corpo. Tem as flechas, eu achei mais interessante as flechas. As flechas eu vou colocar no game mode zero pra mostrar pra vocês.